Homo Pro aí, Homo Pro, é Homo Pro mesmo? É ele mesmo? Eu vou te pegar, seu safado, tu vai ver só. Antes do vídeo de hoje começar, é um vídeo polêmico, tá? Sempre quando eu acabo falando sobre lançamento e teste de jogo, vocês cobram tá muito bom. E ficam muito em cima de mim. Então, disclaimer aqui, prestem muita atenção no que eu vou falar. Passei os últimos 2 dias testando uma beta do FIFA 2022. Beta! O primeiro deles, rapaziada, estou jogando somente no PlayStation 5, então eu não sei como vai ser a versão da antiga geração, PlayStation 4, Xbox e PC, tá? Joguei no PlayStation 5 e era uma versão beta, uma versão que não é a versão final, ainda tinha muitas coisas que vão mudar e vão ser implementadas até mesmo até a versão que for lançada de fato. Terceiro ponto, não estou fazendo esse vídeo para criar hype ou para criar esperança para vocês. Quarto ponto, não acho que o jogo tá full maravilhas e algumas coisas aqui dessa beta eu já passei de feedback para eles melhorarem coisas que eu achei negativos no que eu joguei. Dito tudo isso, o que eu vou falar é a minha experiência que eu tive com o jogo com essa beta. Porra, eu tinha que virar game changer, né? Fala tu. Imagina se eu pudesse dar a minha opinião no game. Nos últimos 2 dias. E lembrando, não é pra criar hype, não é pra fazer vocês comprarem o jogo. Você compra se você quiser e você... Ô, Mu, não, Mu, caralho, cadê o melhor FIFA do mundo, cara? Que tá insano. Porra, esse não é o Mu que eu conheço, não. Joga se você quiser. Depois de tudo isso, gostaria de agradecer também a EA, né? Sou part... Traga o antigo Mu de volta, cara. Porra. Parceiro dele, sou um game changer, né? Que é, eu consigo ter acesso antecipado do jogo pra dar aí o feedback pra tentar ajudar eles a melhorar. Então, esse eu tô tentando fazer. Algumas coisas eles já conseguiram corrigir do que eu já falei no passado, algumas ainda não mexeram. Tem que ter paciência, não é só o que eu quero, enfim, tem N fatores por cima disso. Muito obrigado, EA, e vamos pro vídeo de hoje. Juro pra vocês, rapaziada, que eu não vou ficar me demorando aqui. Eu vou falar alguns pontos que eu anotei aqui, algumas coisas que eu percebi, algumas coisas que eu gostei e não gostei. Então vamos lá, cara. Não quero criar polêmicas, não quero falar que o jogo é uma maravilha, porque... Ele não pode, enfim, mostrar ainda, né? Eu cansei de ficar falando e não, isso, ele mostrou do contexto, né? Sempre todo mundo fala, ah, Muzão, tá realmente... Ah, você falou que o FIFA tá muito bom, o FIFA não tá tão bom. É, cara, é uma beta, eu vou falar o que eu achei dessa versão, pelo menos. Dessa versão aqui. Primeiro, a gente só pôde jogar contra a máquina, não podia jogar online, tinha alguns times só, tá? Eu fiz questão de testar todos eles pra sentir o pace, enfim, pra ver se tinha diferença de time pra time, e realmente tem. Então é muito difícil, às vezes, a gente analisar muito a gameplay do jogo quando você não pode jogar online, quando você não tá jogando, por exemplo, assim, Ultimate Team, que o cara tá com uma carta super forte, uma carta super apelana, que vai, enfim, driblar todo mundo, isso não dá pra saber. Então a gente só jogava contra a máquina e só tinha até um nível lendário. Mas aí que tá, o primeiro ponto. O nível lendário desse jogo tá muito forte, tá? Devido ao novo sistema de dificuldade, que agora a gente tem outras opções dentro da dificuldade, você consegue deixar... Porra, não foi isso que eu vi. Ah, esse é o 21, que ele tá só... Ah, tá. Ah, tá. Ele tá só falando, né? Ah, tá. Ainda mais difícil, tá? Então, basicamente o que eu sentia é que a CPU sabia exatamente o que eu ia fazer, ela sabia me counterar. E eu gosto muito de fazer jogadas pelo meio, né? Envolvendo a minha marcação e trabalhando a bola pelo meu campo, não... Não, cara. Ah, é, tá. Não, é o 21, é o 21. Mas por que ele não falou, né, cara? É, eu tomei um susto. Por que ele não falou, né? Uso tantos laterais assim. E isso é algo que eu percebi bastante no FIFA 22, que é o quê? É o sistema de marcação tá bem diferente, tá? Teve alguns textos que vazaram aí, mostrando um pouco sobre o meu campo e tudo mais. E a CPU faz muito bem essa marcação no meu campo. As linhas dos jogadores agora, no FIFA 22, devido a Hypermotion e tudo mais que eles conseguiram Deixa eu trabalhar em diminuir cima, um é pouquinho a que elas... tela.
usando em conjunto, tá? Então não fica muitos jogadores espalhados, eles não ficam tão perdidos em campo. Eu senti muito isso, principalmente jogando contra a CPU. A CPU é realmente o ultra sumo, né, da marcação. A CPU marca muito bem e a inteligência dela artificial era muito forte nesse sentido. Então foi muito difícil achar espaço, muito difícil criar espaço. Tá muito difícil criar espaço jogando contra a CPU, no caso. Online, provavelmente vai ser mais fácil, né? Que nem todo mundo marca tão bem. Então, realmente, cara, assim, o meu campo, ele ia andando organizado pra marcar, sabe? Não tava espalhado. Os caras estavam em posição e um ia cobrindo o outro. Isso deixava muito difícil. Só que, em contraponto, abria muito jogada nas laterais, tá? Então, as jogadas laterais foram algo que eu tive que buscar utilizar bastante, porque o meio tava muito povoado devido a esse novo sistema de marcação. E já que eu tô falando de laterais, velho, a gente tem algo que eu fiquei um pouco preocupado e já passei o feedback pra EA. Agora existe um novo tipo de corrida, e essa é uma corrida que ela, teoricamente, é bem realista. Vou te explicar um pouquinho mais. Se você pegar um Sterling pra correr, o Sterling dispara, né? Ele prum, voa. E no FIFA, nas versões anteriores, que acontecia? O zagueiro, ele conseguia acompanhar na corrida, né? Então você pegava, por exemplo, assim, um zagueiro que não era tão rápido, um 70 de pace contra, sei lá, um Sterling que tem 92, e eles meio que estavam pau a pau, né? Nesse FIFA, não. Se você pegar... Mano, eu sofri. Eu peguei o Paris Saint-Germain enfrentando o City, né? Ou qualquer outro time que tinha um jogador rápido na ponta. O Marquinhos mais sofria... Mano, eu só sei que em todas as vezes que eu tentei marcar um jogador veloz com o Marquinhos, ou com qualquer outro zagueiro que fosse lento, não dava liga, não tinha jeito. Era simplesmente o jogador disparado na ponta e eu não tinha como defender. Já passei o feedback pra eles, tá? Pra EA, falando, mano, tá muito forte. Vai ter que dar uma... tem que arrumar um pouquinho e balancear. Eles já sabem disso, né? Então eles vão realmente balancear até a versão que for aí final. Então é muito nítido, cara, esse novo sistema de corrida, que realmente foi algo que a EA implementou. Eles passaram pra gente isso, pra gente poder testar e dar o feedback. Jogadores sábios têm muita vantagem, tá? Principalmente quando tem um campo aberto. Quando tem alguém em cima, ele não consegue dar uma adiantada tão forte e conseguir correr desse jeito. Mas se ele tem uma ponta inteira, mano, se você tentar pegar com um cara que não tenha tanta velocidade, você não vai ganhar nem a pau. Continuando falando sobre velocidade, acho que é bom e legal da gente encaixar. É maneiro o jogador perceber sozinho, né? Segundo o Mu, o jogador percebe sozinho. O cara disse também que ele não dava pra fazer toda hora, né? No jogo, lá no evento. Já sobre um outro quesito que no PlayStation 5 foi possível, que é a animação... você tem mais frames de animação, no caso, né? Então... O que acontece? O jogador, ele desacelera e acelera pra até chegar na bola de forma mais realista, e isso no mínimo detalhes. Então, o que acontecia muito no FIFA passado, né, que a gente pode ver, é que, por exemplo, assim, o cara tava correndo tanto, você mandava chutar a bola, meio que ele pisava em cima da bola e já chutava, né? Aqui, eu senti, realmente, o jogador, ele dá uma desacelerada pra ele poder ter o tempo certinho de chutar numa animação mais fluida e mais perfeita ali conforme a realidade. Não é algo 100% bonito, eu já vi alguns lances nessa beta, pelo menos. Ele ainda continuava pisando em cima da bola pra chutar. Vocês sabem do que eu tô falando, né? Mas em vários outros momentos, ele dava uma desaceleradinha. Então ele tava bem rápido, ele ia diminuindo o pace pra ele poder acertar o domínio de uma forma mais... É a caranguejada, na verdade, que o cara dá. Essa desaceleradinha é caranguejada. Mais real, entendeu? E já que a gente tá falando de acertar domínio, de corrida e tudo mais, temos a nova física da bola também que foi implementada. A bola se comporta um pouco diferente do que era nas versões passadas, então ela tem realmente um sistema um pouco mais realista de kick dela, de ângulo de bola, que eles foram estudados e implementados nesse FIFA. Então, por exemplo, se você der um bicão na bola, ela vai, tipo, quicar muito mais vezes até ela parar do que era antes. Por exemplo, assim, se dava no FIFA 21 um bicão pra frente, a bola fazia tum, tum, e já parava, né? Nesse aqui não, ela vai tipo tum, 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 tum. Então eles analisaram bastante esses kick de bola e tudo mais, a disputa de cabeça, como a bola se comporta, a direção que ela vai, também na questão, por exemplo, de um desvio de bola. Então tudo isso eles melhoraram o sistema da física da bola. E falando em melhoria de sistema de física e tudo mais, os goleiros foram totalmente reinscritos, tá? Então a mecânica de goleiro vocês vão sentir logo de cara. Eu acho que talvez é o que vocês mais sintam quando vocês pegarem o FIFA 22. Os goleiros estão bem diferentes, tá? Eles têm outras animações, na verdade, muitas outras animações que eu senti. O estilo dele de pular a bola, de pegar... enfim, no mano a mano, velho, nessa versão aqui, é algo que a EA já falou, que eles já estão cientes, eles vão melhorar sobre isso. Mas, velho, eu vou falar pra vocês, no mano a mano aqui, cara, meu Deus do céu. Você contra o goleiro vai te engolir. Como assim, Muzão? Você não vai conseguir fazer gol não, papai? Ele é muito bom, o reflexo dele nessa versão é muito forte, tá? Então,
eles vão provavelmente nerfar, porque os goleiros aqui estão muito apelões. E quando eu falo muito apelão, é realmente, é muito apelão. Vocês não têm noção. Frente a frente com ele, ele vai ser um gigante pra cima de você, tá ligado? Ele vai pular. E, tipo, é bem legal porque o novo sistema de reinscrição de goleiro, né, que foi reinscrito todo o sistema dele, os pulos, do jeito que ele dá, o jeito que ele agarra a bola, o jeito que ele espalma, são defesas, assim, em milésimos de segundos, que ele, tum, só dá uma desviadinha, assim, na bola. Mano, na moral, eu gostei demais dos goleiros. Eu acho que a principal mudança, a principal diferença é nos guarda-redes, mano. Tá muito diferente, tá? Tá bem legal, eu gostei bastante. Eu acho que esse novo sistema vai ter menos falha, tá? É algo que eu percebi, assim, que eles não estão falhando tanto. E é muito legal, sabe, o que que eu senti o maior nível dessas falhas que tinha nos passados era quando ele dava rebote, né? Quando ele dava rebote, ele demorava pra tomar decisão e meio que se complicava com o zagueiro, né? O sistema de pensamento do goleiro após um rebote é muito rápido, tá? Eu vou falar pra vocês isso aqui. Eu notei muito isso. Então, assim, o goleiro dá aquela espalmada, certo? Mano, se a bola bateu nele e dá aquela espalmadinha, ele não vai pensar, ai, será que eu vou pegar a bola agora daqui a pouquinho, né? Aí ele vai lá e pega. Não. Igual no PES, né? O jogador, a bola bate no jogador, o jogador... Totalmente desligado. É tipo isso aqui, ó. O goleiro, pum, ele já agarra na sequência, muito rápido, em questões de milésimos de segundos. Então, ele toma essa decisão, que é algo que eu já critiquei em outros jogos de futebol, se é que vocês sabem do que eu tô falando. Eles demoram, né, aquela lentidão pra tomar a decisão. Não, aqui eu senti ele realmente, pum, a bola bateu, ele já, pum, já vai e já agarra. Então, cara, o Muro não pode falar do Pro Evolution. É muito rápido pra ele tomar a decisão, mais rápido que o atacante. Então, vai ser bem difícil fazer gol nesse tipo de rebote, pelo menos nesses jogos que eu acabei jogando aqui no FIFA 22. Agora, uma das coisas que eu não gostei, pelo menos enfrentando aqui a CPU, foi os autoblocks. Os autoblocks foi algo que... nossa, tava muito autoblock. Isso me assustou um pouquinho. Até mandei o feedback e falei, mano, você não consegue fazer passar nada, cara. Nada. Autoblock pra cá, autoblock pra lá. O que me deixa um pouquinho mais aliviado é que existe uma opção agora de controles que você consegue ver lá. Eu queria poder mostrar isso pra vocês. Mas qualquer jogo que você for jogar online, o autoblock, auto não sei o que lá, que eu tenho que depois conferir aqui, mas tudo que é automático fica desabilitado por padrão. Você não consegue jogar nenhum modo online, tá? Com, acho que é auto... Tem um negócio até de drible, agora até me fugiu o nome, eu tenho que conferir aqui depois. Todos esses sistemas de automáticos, todos são por padrão e não pode habilitar ou desabilitar. Então, tipo, por padrão, você não pode habilitar ou desabilitar autoblock nem nada disso. Então, vai ficar, acho que, um nível um pouco mais competitivo, vamos dizer assim, nos modos online. Pelo menos eu espero. Pelo menos é essa opção que tem ali pra você ativar no seu controle e aparece lá tudo isso, as informações que eu tô falando pra vocês. Questão de câmera. Câmera é a mesma coisa, pelo menos nessa versão que a gente viu do FIFA passado na nova geração, FIFA 21 no PlayStation 5, aquela câmera um pouco mais de lado, continua assim. Eu gosto bastante da câmera Pro, né? Eu gosto muito daquela câmera em terceira pessoa e senti um pouquinho de melhoria. Mas não é algo que chegue aos pés de um Roman Stilato, por exemplo, tá? Então, eu fiquei um pouco desapontado por isso, porque eu pedi realmente uma câmera melhor de câmera Pro, câmera jogador. Por enquanto não foi atendido. Vou continuar brigando com a EA pra até eu conseguir essa câmera pra gente que gosta de jogar essas carreiras de jogador, né? Ainda mais agora que eles estão começando a dar um pouquinho mais de atenção pro modo carreira jogador. De qualquer modo, eu deixei o melhor pro final, tá? Deixei o melhor pro final. Primeiro, antes de mais nada, o desgaste no gramado voltou. E voltou forte. O problema é que voltou um pouquinho mais forte, mas acho que isso dá pra corrigir. Às vezes, mano, às vezes não. No final da partida, mano, eu já peguei partidas no qual o gramado tá parecendo uma verdadeira guerra. Passaram, cara, 50 mil pessoas ali dentro, tá ligado? Então o gramado tá muito desgastado, com buraco, enfim, bem desgaste. Acho que vou ter que dar uma ajustadinha nisso, eles vão ter que corrigir, deixar um pouquinho menos desgastado. Mas vamos lá, dois fatores primeiro. Primeiro deles, coloração. Senhoras e senhores, pode comemorar, porque a coloração foi totalmente mudada pra esse FIFA 22, tá? A coloração tá mais viva, mais com cor, com, enfim, saturação. E aí a gente chega numa palavra que pode ser uma palavra que os caras vão tirar do contexto e vai sair muito mal pra mim, tá? Esse é o FIFA que mais me lembrou o FIFA 17. Esse é o FIFA que mais me lembrou o FIFA 17, por quê? A coloração dos gramados tá bem igual, sabe? Aquela coloração bem viva, cheia de cor, luz, muita iluminação, não tá um jogo escuro. Até, mano, se eu pudesse mostrar pra vocês a diferença lado a lado, por assim, do Anfield, que eu joguei no Anfield, no FIFA 21 e no FIFA 22. É basicamente, tipo, um tom amarronzado no FIFA 21, no FIFA 22 é verde, é claro, é com vida.
é gostoso. Então, todos esses fatores me fizeram lembrar. No momento, eu escrevi lá no grupo dos Game Changers, falei, mano, esse é o FIFA que mais me lembrou o FIFA 17. E o FIFA 17, pra mim, é um dos melhores dos últimos anos que a gente teve, né? É, além do lançamento do The Journey, a coloração, os gramados, o desgaste. O 17 foi maneiro. Enfim, tudo era muito bom. Esse foi o FIFA mais parecido até agora que eu joguei e testei. Então, nessa beta, eu gostei. Alguns pontos precisam ser melhorados, como eu passei pra EA, como eu passei pra vocês. Não quero criar hype, não acho que é o melhor FIFA de todos os tempos, tá? Não sei, isso daqui a um lançamento a gente vai poder ver se vocês vão gostar ou não. Até porque eu só joguei algumas partidas, acho que, sei lá, umas 8, 9 partidas contra CPU. Melhor FIFA de todos os tempos é muito bom, né? Não vou nem afirmar nada disso pra vocês. Mas algo que eu posso afirmar com toda certeza é que é o jogo de futebol mais bonito que eu já vi. É, realmente, o PlayStation 5 tá absurdo, a qualidade gráfica dos jogadores, do cabelo, né? No sistema de cabelos que eles têm. É, em questão de câmera, tem umas câmeras bem legais também, assim, de trás do gol e tal. Cara, qualidade gráfica é algo que aí tá de parabéns. Ficou muito bonito. Eu acho difícil qualquer outro jogo de futebol, mesmo na Unreal, bater de frente, eu acho, né? Não sei. Não testei. Mas, cara, pelo que eu vi, tá muito lindo. Pelo menos no PlayStation 5, a única versão que eu testei. De qualquer modo, cara, é isso. É isso que eu tinha pra falar pra vocês. Não quero criar hype, não quero deixar vocês esperançosos. Gostei do que eu vi. Algumas coisas precisam melhorada, mas eu já passei isso pra EA. Eu quero que vocês comentem aqui embaixo o que vocês estão esperando, o que vocês acharam do que eu falei aqui vou pra vocês aqui, sobre vou o FIFA 22. FIFA, seu que eu safado. Testei. Você não vai fugir de mim, essa informação pra você, tá? Não esqueça de se inscrever. Vai ter muito conteúdo de FIFA quando sair, de outros jogos também. Muito obrigado novamente a EA por ter me escolhido como parceiro, como Game Changer. Muito feliz por essa oportunidade. Tenho certeza que muita gente queria estar no meu lugar. E graças a Deus eu tô aqui. Meus lindos, muito obrigadão. Fiquem com Deus. E espero que o FIFA 22 seja muito bom. É isso. Valeu. Só quero ver. Até quando você vai ficar fugindo do X1. Eu vou te humilhar tanto que você vai ficar com vergonha de postar vídeos do melhor FIFA de todos os tempos. Sua hora vai chegar. Sua hora vai chegar. Cara, os caras vão infartar hoje. Será que vai, galera? Será que vai, galera? Olmo Pro aí, Olmo Pro. É Olmo Pro mesmo? É ele mesmo? Eu vou te pegar, seu safado. Tu vai ver só. Tu vai ver só. Vou treinar com o Kakashi, que é coach de FIFA. Coach quântico de FIFA. Vai ficar ruim pro teu lado, mo. Já vai treinando aí, que tu tá com, já tá com o jogo um mês antes de mim. Já tá com o jogo... Ah, o Palestina já vai banir o Mu. Não é pra banir não, hein, caralho. Quero ver o teu react do meu vídeo. Não, até que eu tava tranquilo. Eu já tô cansado já. Mas vou soltar lá. Mas achei que foi maneiro. Principalmente a parte do goleiro, a gente concordou bastante. Quando apareceu a parte do goleiro aqui na live, eu falei, caralho, finalmente os caras mudaram aquele goleiro horroroso. Nessa beta tava muito forte. No mano a mano contra isso não faz porra nenhuma. É, mas isso também os caras devem acertar. Os caras devem acertar essa porra. E também quando for pro online, no Ultimate Team goleiro não serve de nada, filho. O goleiro é um inútil no Ultimate Team. Todo mundo humilha o goleiro. Os caras dão lambreta no goleiro, dá lá croqueta, fica driblando, faz gol de letra. É porque eu acho que a máquina é mais difícil do que a maioria dos players online. Pelo menos eu sentia essa porra quando eu jogava. Né? Os caras sabiam driblar pra caralho, mas eram meio ruim e tal. Principalmente defendendo. O Neymar tá careca no jogo, o calvície chegou até ele. Tem que falar pra ele apresentar aquele médico lá, porra, que tu meteu o implante. Vamos ver, né, cara? Vamos ver como é que vai ficar aí essa porra. Pô, eu torço muito pra que o FIFA seja... Por mais que eu não... Se não me agradar, eu não vá jogar tanto. Mas, pô, tem muita gente, né, que só joga essa porra. Os caras ficam estressados que a EA não faz nada. E agora, pelo menos, os caras tentaram mudar um pouquinho, né? Tamo junto, Mu.